punir, cara. Olha só. Esse jogo aqui, ele existe pra te punir. Sem lógica nenhuma. Eu não pulei simplesmente no buraco. O personagem é um peso morto. Mario, olha, sinceramente, viu? As animações de fogo. Eu acho que os fogos, eu já percebi, os fogos saem quando eu termino a fase muito rápido. Deve ser isso. Double kill. Ah. Sim, mas eu tive essa ideia só depois que eu fiz besteira. Para, caramba, Mario! Que eu vou ter sanidade com esse jogo, Hexa. É um jogo que quer me matar o tempo todo, olha isso. Tá me clipando de novo, essa. Lembra dessas vibes? Ai, caramba. Nunca morreu em Mario. Ah, qual é, velho? Ah, que vacilo, cara. Pera aí, padrinho. Só que quando eu fiquei assim... Até a cor da live mudou. Agora é tudo amarelo. Meu mundo está ficando laranja, amarelo. Caraca, velho. Ai, meu pescoço. Ah.
Sei lá, eu só acho que eu tenho que memorizar tudo isso aqui. Boa noite, X. Valeu pela presença, cara. Tamo junto. E eu provavelmente não vou zerar isso nessa live. Mas sem problema. Valeu, mano. Valeu, valeu. Tamo junto. Muito bem, continuamos a jornada. Não tem aquele lugar que você tá tentando subir por ele? Sim. Que eu falei que pra você quebrar... Sim, sim. Do lado direito tem uma estrela, eu acho. Ah. Só percebi que na parte de cima saiu um cogumelo. É bom saber. No teto, não. Aquela... Ah, na plataforma. Não, entendi, entendi. Do lado direito dela, né? Mas tem uma no teto também. Quando a gente bate lá. Valeu, valeu. Tamo junto. Ah, let's go, guys. Aqui é fácil. Aqui é tranquilo. Personagem pesado. Tô sentindo que agora vai. Peraí, essa é a parte mais difícil. Então antes, não vou falar nada antes de tentar. Caramba, tô nervoso. Calma, Murilo, calma. Filho da mãe. Thank you.
Se eu morrer, vai ser a última tentativa. Talvez eu não consiga isso em uma live só. Let's go, Mario, let's go. Let's go. Let's go. Eu odeio esse bicho. Tipo, é uma maneira de matar esse bicho, mano. Pior parte ainda não chegou. Tá pra chegar. Agora são os esgotos, né? Ou os esgotos são depois do martelo? Acho que primeiro é o esgoto, né? São os esgotos. Outra parte que eu detesto também. Eu consegui fazer uma escadinha aqui, sabe? E passar direto. Não sei como, na verdade. Talvez tenha até alguma coisa aqui, ó, em segredo. Ah, as tubulações aqui, ó. Tá, esse aqui tá facilitando. Essa parte dos esgotos tá facilitando agora. Caraca, mano! Essa maldita dessa planta que não saiu também, mano. Que raiva. Última tentativa. Se não der nessa live, vai ter que ser em outra. Cansei. Me estressei de todas as formas possíveis. Então,